Galerinha, ó, mostrar pra vocês aqui, ó, como é que faz a escagem da tilapinha. Tá dando um resultado aqui no Retiro das Lajes. Tô com coiso 12 da Maruri, que é a tilapinha. A escagem é muito simples. Eu passo o anzol dentro da boca dela, aqui, ó, e saio na parte de cima aqui da cabeça, entre os olhos. Olha como é que fica. Tá vendo? Essa é a montagem. A tapinha fica assim, muito atrativo pro peixe. Vamos lá, jogar na água e pegar os gigantes. Tá?